Ai, gente, acho que eu vou ter que fazer o vídeo sozinho por causa que os meus amigos não estão aqui. Ah! Rodrigo está aqui, mas a Leonor não está. Então, vamos ter que começar o jogo sozinho. Ah! A Leonor está aqui! Olá, gente, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui em mais um vídeo do Roblox e hoje o vídeo é um jogo que chama-se Epic Minigames. Então, hoje vamos jogar aqui uma partida, quer dizer, vários jogos. Ah, então este aqui temos que proteger as estátuas. A estátua, quer dizer. Ei, Ok. Rodrigo, não pôs pronto. Ali. Nós não podemos deixar o fogo chegar. Vai ser um pouco difícil porque só tem vocês dois. Ei, nós decidimos Olha jogar ali! no jogo. Olha ali! Rápido! Rápido! Ei, para! Vier, portanto, aí. Não! Não! O quê? Mas eu toquei! Não, eu morri, gente! Deixaste-me sozinha! A estátua Nós estamos foi aqui no destruída. server. Nós estamos aqui no server privado. A minha saia! Para ninguém morrer e desviar, meu Deus! Sei, do meu Ai, eu adoro este! Eu adoro este! Eu também adoro este. Gente, onde é que está o Rodrigo? Eu quero ser com alguém. É, eu Eu quero também. ser com alguém. Eu quero ser com a Leonor ou com o Rodrigo? Quero ser com. Só Só com com. Oh! Não devia ser ido num server público. O Rodrigo tinha razão. Não, não, não. Alguém, Rodrigo, não jogas e eu fico. Não é preciso cortar as árvores, eu fico contra a Leonor. Rodrigo, por favor, isso é batota assim. É, eu corto as árvores, eu corto. Quem é que vai ganhar? Como pessoal, estou ficado. Peraí, ó. Rodrigo! É só um, Rodrigo! não é? É, eu sou um. Oh, até estou a ganhar de vocês. Falta pouco. A mim faltam-me três. Duas. E aí? Conseguimos! Nossa! Só faltava um para a Leonor empatar Também, comigo! mas eu estava sozinha. O Rodrigo disse assim: Ai, só uma árvore. É verdade, ele disse só uma árvore e eu vi que ele cortou outra. Eu estava a dizer para ele parar, só que ele não parava. Ah, gente, Eu parava o estudo. pular à pista. Esta aqui eu só vou. Ah, esta aqui é fixe. Esta aqui é fixe. És bom neste jogo, mas é os que têm nível mais fraco. Ok. Among Us. Gente, eu disse Among Us por causa que isto parece mesmo um Among Us. Vou admitir. Não, o tempo morreu! Morri. Mano, isto parece mesmo um Among Us. Ei! Eu quase que morria, meu Deus. Meu Deus, eu quase que morria de novo. Eu não. Ei! Não, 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 morri! Ganhei! Vou beber aqui a minha bebida. Gente, eu não entendo o Roblox. Roblox. Eu não entendo o Roblox. Quando tu vais comer o teu cachorro quente no Roblox? Olha para onde é que tu comes. Pelo olho. Pelo olho. Assim, ó, o olho toma. Nossa, eu acho. Mano, se isso fosse na vida real, eu acho que pôr a bebida no olho doía muito. Não, é o Rodrigo a controlar Graças a as Deus. bombas. Eu não gosto de ter. Eu Sou muito gosto, mal. eu gosto. Eu gosto. Eu não. Na época que eu jogava mais Epic Minigames era em 2017 ou 2018. Ah, também tenho um e-mail.
Ah, e também jogava muito nas férias de 2021, gente. Vai para ali que tem mais espaço. Ei, vai para aqui. Anderson, fica sempre em lados opostos. Que eu tenho que sempre atirar numa. Não! Não fica mais difícil! Mano, eu estava a me seguir. Não, seguimos. Não, te chutaste a bola! Não, vai explodir a nós. Ganhamos! Ganhamos! Eu ganhei. Ah, gente, não esqueçam. Gente, não esqueçam de dar like e subscrever no canal, por causa que isso nos ajuda muito, é sério. É. Olha. Reações tóxicas. Tóxicas. Olha! Eu gosto dessas bolinhas, sou fofa. Não tem rosa. É, eu sei. Tu só falaste. Não, eu já tinha visto. Azul. Azul. Rodrigo está parado. Vai perder. Rodrigo morreu. E morreu. Azul. É a minha cor favorita, gente. É, eu também gosto de azul. Sou amazing. Vermelho. Vermelho também tem nos meus balões. Basicamente eu gosto de todas as cores que estão aqui. Quase que morri as águas. Por pouco. Ui, amarelo. Ui. Gente, a minha primeira cor favorita que foi aqui foi amarelo, tá? Ui, ui, ui. Quem? Azul, azul, azul. Ui. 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 Quase que agora. Agora eu não vou fazer uma piada. Vamos conseguir, conseguimos. Tu bugaste. Sapo, cururu. Mano, tu viste? Vi. Eu caí, a posta forma levantou-me, mas eu morri na mesma. Agora esta eu vou ter que me preparar já. Ai, eu adoro esta. Esta no computador é muito fácil. Cuidado. Não, para mim não. Agora oxi! Cima, esse, esse, lá, para baixo, lá, do outro lado, para baixo, A, para baixo, S, para o lado, A, para cima. W para cima, W para baixo, A para o lado, S para o lado. Ai meu Deus, perdi-me. Eu fico muito nervosa neste. Cheguei! Eu não! Dia! Nossa, tu e o Rodrigo estão muito à beira, vocês. Yeah. Eu estou muito baixo. Longe de vocês. Eu estou muito nova e esta é a primeira vez que eu passo, não estou a brincar. Gente, eu vou admitir, no computador esse minigame é mais fácil. Pressão alta. Eu acho que alguém era a controlar, eu acho que alguém seria a controlar. É que não seja eu, não gosto. Eu gosto. Não, aposto que vou ser eu. Das mesmas pessoas.
Estou a ganhar, estou a ganhar. Ah, sim. Rodrigo, porquê que tu foste para o fumo? Olha, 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 quem vai ajudar? Ou seja, o que é mais vai fazer outra coisa? Não, eu quero dar uma cena aberta. Vou ativar aí! Ganhei! Ai, que voltou pro! O Rodrigo não está a falar, é impressão minha. Espera aí, já volto. Estou a brincar. Eu quero beber água. Ainda bem que eu pedi à minha mãe para me comprar muito, eu já tinha dado. Também estou a brincar. Golpe do cão. Do compactador. Ah, eu acho que sei qual é este. O Rodrigo está bugado. Ah, eu adoro este. O que é que está a fazer? Ah, eu adoro este. Tipo, aparecia assim. É meu favorito. Aparecia. É rosa! É rosa! Que nojo, mas pelo menos por ah, gente, desculpem por dizer isto, é que eu não gosto do rosa, mas eu respeito. Ninguém gosta. Ninguém? Ninguém? Não, toda a gente, tem gente que gosta, mas eu respeito as pessoas que não, gostam de do nós, rosa. Não, de nós. Ah, nós não gostamos, mas nós respeitamos as pessoas que gostam de rosa. Não, eu gosto, mas gosto só do mesmo colorinho, que é fofo. Para fazer blush ainda por cima, sabes? Rodrigo está morto. Rodrigo está morto. Ele está em cima de mim, sai! Morreu. Morreu. Ele é meu! Ai, ainda tem! Tem mais! Tem? Aposto que tinha mais, mas o Rodrigo aposto que não viu. Não tinha mais. Oxi! Só tem um! Não! Ei, ganhei! Desculpa! Deixa-me entrar! Adeus, mundo cruel! Olha, já entraste! Tinha ali uma miúda que era com o Kino com. Oh, quase! Gente, eu tenho 246 vitórias! Gente, qual mapa vocês. Estão com muitas saudades. O pastor de galinhas. Eu me lembro deste. Ah, não. Este antigamente era horrível e nunca mais veio. Ah, lembras que nós jogávamos com o Gui e o Melky? Lembras? Odeio este. As galinhas nunca vêm para mim. Eu já consegui pegar a várias. Gente, antes eu chamava aquelas galinhas azuis de galinhas de gelo. Olha, eu já levei uma para o meu. Não, eu levei para o outro. Era mais fácil ser de outra forma, que eu não consegui. Isso, consegui! E duas. Crestas. Levei uma de diamante. Para o meu. Caiu todas. Mano, eu só tenho três. Yeah, tens muito baixado. Estás ali boas, tens de baixar aqui. É muito difícil. É muito difícil. Ou aumentava. Consegui com 9. Quantas vocês tinham? Tinha 5. Eu tinha 9, por causa que eu peguei uma, duas, mas peguei o diamante que deu 3. Eu antigamente, quando via o mapa das galinhas, saía, eu ou punha modo não jogar, ou punha, ou saía voltar a entrar. Mini explosão. Ah, eu conheço este. Gente, qual vocês preferem? O mapa antigo de 2018 e 2019
o mapa de 2021 ou o novo mapa. Gente, eu gente, eu prefiro o mapa antigo da primeira versão. Não! Eu tenho sempre cuidado, eu sempre vejo caída. Fogo, a missão está-me a calhar a bomba. Vai calhar bomba. Eu fui a única que ainda não foi explodida. Porque eu arranjei uma técnica quando eu sem querer apertava as bombas. Vai. O que é? Eu estava com 24. Mas acho que já entendi porque é que eu puseram-me em primeiro. Porque eu não apertei nenhuma bomba e o Rodrigo apertou. Eu adoro este. Qual? Eu não sei qual é. Corrida à varanda, eu já ganhei neste na minha outra conta. Eu adoro este. Eu não sei como é que funciona. Ah, este é muito mau para mim. Eu já ganhei neste na minha outra conta, já ganhei pai umas 3 vezes. Porque neste eu era eu muito novo. Eu vou seguir o Rodrigo. É, corrida à varanda é um dos meus favoritos também. Ah não, tá a dizer que eu voltei outra vez. Só estou a seguir o Rodrigo mesmo. Eu não sei para onde é que é. Onde é que é? Vais arrastar aí? Cheguei aqui numa água. Rodrigo. Não! Isto é muito difícil. É muito difícil. Mas na mesma é divertido. É. Tipo, é difícil, o problema é que tem várias situações. Ah, este sim. Este é que é fixe. Este aqui é que é fixe. Olha, estou em cima das casas. Gente, eu me lembro que no telemóvel nós tínhamos que rodar assim. Ah, agora já não é assim. Antes era tipo, tinhas que fazer assim com o telemóvel a abanar. Era a mexer, não era? Era. Tipo, tinhas que abanar o telemóvel. Mas também assim ficava uma bagunça bagunceira. Estou à beira do Rodrigo. Olha, eu estava muito bom. Acho que estás à minha frente. Onde estava? Achas? Eu estou à tua frente. Agora estou à tua frente. Ah, mas também toda a gente pode... Ah, agora estou à tua frente. Não, eu estou. Para mim o Rodrigo está à frente. Sai, Rodrigo. Agora sim. Olha o tempo. Ganhei. Eu vou conseguir. Consegui. Eu esqueci primeiro. Quanto dinheiro é que eu tenho? 100. E vocês? Eu tenho 270. Oh, Rodrigo, compra um novo título. Gente, eu acho que eu vou comprar... Ai, eu sou muito boa. Let's go.
Ah, este não. Eu não sei qual é este. Não, porque tipo, quando eu comecei a jogar, eu costumava muito jogar jogos de parkour. Não era, Anderson, eu era super viciada, eu até implorava os meus amigos para jogarem, não era? É, tu até imploraste a mim. Eu disse assim, Anderson, querido, por favor, eu estou sem amigos. Já, eu já caí. Eu não. Outra vez. Eu não caí. Eu estou numa parte de lasers. Eu também. Eu estou na parte de lasers. Já passei a parte de lasers. O quê? Eu estou aqui a brincar. Espera, ok. Vem aqui do lado. Mas o brinco não está aqui a chegar. Eu não posso aqui a brincar. Ai, meu Deus. Eu já não me lembro como é que se passava isto. Espera, vou cá. Vai, vou cá. Nem eu. Passei! Finalmente consegui o emblema deste. Mano, eu estava muito perto. Mentira, tu caíste tudo! Sim, eu estava na velocidade e depois eu caí tudo. Não, tipo, eu atrapalhei meio um bocado, mas eu fui um bocado para trás e voltei de novo. Então eu consegui. Não, eu quase passava! Eu ganhei! Então, gente, este foi o vídeo. Este foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de dar like e subscrever no nosso canal, porque nós esforçamos muito para fazermos os vídeos e para ganhar likes, que isso nos ajuda muito. E adeus, até ao próximo vídeo. Tchau.